Boa tarde, falo com a? Bakulembe. De novo mais! Falo com a? Já enriqueza. Se hino nacional de Angola fosse cantado por ti, como seria? Angola de revolução pelo poder popular. Colé, me cantou bem. Não, ela não sabe, meu Deus. Vão lhe bater. E tem que cantar como? Oh, pátria, tu já andas esquecido no coração de todos angolanos. Angola vai se rebolar no chão pelo poder popular. Batatas fritas que restam no jantar. A fome vamos matar, mano. Então vai essa fome. Poças, é muito triste, é? Que parto da garrafa da cabeça, pá, um coco.